Que night in the game, que tristeza, mano. Nossa, amassei o... Ah, caralho, já rebocaram essa pallet, mano? Eu tô meio morto, mano. Ué. Era só ele me zonar ali com o barman? Nossa, que área gigantesca, mano. Calma aí, amigão. Broken. Happy birthday. Ele não tem a dom marrom, tá? Dar mais uma volta? Tá. Morri. Eu não vou conseguir chegar em nada, mano. Mano. Eu não sei o que tá acontecendo mais nessa chase, mano. Eu tô só sobrevivendo e tá dando certo. Ah, pegou em mim, velho. É que eu tô morto. Meu Deus, mano. Não. Quase. Ela tá atrás de mim, mano? Mano, ela tá atrás de mim, velho. Oba. Atrás de mim, essa é a chase mais estranha que eu já dei na minha vida, mano. Mano, deu certo, caramba. Não sabia que eu era tão bom no Pane Spirit lagada, mano. Pai é bom do Pane Spirit lagada, mano.
Ah, eu acho que eu vou cair por causa dessa resetada que eu dei. Meu Deus, que abalo. Não achei que ela fosse dar esse segundo double back. Parece mais de game, Rony. Ela esperou ficar exposto. Que isso, mano? Não, deve ser o Flyer fazendo tutorial de mind game, mano. Explicativa de Mind Game. Gente, o que que tá acontecendo? A Blood Lush tá como, mano? 20 mil. Inacreditável, ator. Tanque for me. Ah, tanque velho, mano. Só pra mim ainda. Tanque velho. Nossa, ela foi no portão no Gusta ainda, velho. Pra Vignis. Ah. Inacreditável que eu dei Kobe, mano. Oh, eu mereci esse Kobe, sério. Eu não merecia morrer, mano. Mano, eu tenho que admitir. Eu tenho que admitir, mano. Esse cara é imprevisível. Eu nunca sei a próxima jogada dele. E isso é bom. Não dá pra ler esse cara, mano. Olha! Não! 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 Do nada ele brincou no canto do mapa, velho. Tadinho, ele adotou esse gen, vai tomar os dois últimos agora, mano. É, nurse. Ah, eu podia ter feito ela hitar, né?
A Nurse tem muita história pra contar, mano. Zonou.